Senhoras e senhores, com vocês, Heleno de Freitas. Quem será el que me quiera? Quem será? Quem será? Quem será el que me dê su amor? Quem será? Quem será? Concorda quando dizem que você é um gênio temperamental? Eu não sei. Não sou um gênio, apenas sei muito bem o que quero e o que gosto. Peito e até roubado, Heleno! Não! Tem dias que eu não confio em você, Heleno. Eu não sou tua mulher, sim! Heleno, você precisa se cuidar. É uma estrela, Heleno. Mas precisamos pensar melhor no nosso clube. Quando eu for rei.